Imagina só se os dois últimos campeões sul-americanos do futebol brasileiro fossem de Rio e São Paulo se enfrentassem na semifinal da Copa do Brasil. Imagina como a mídia estaria tratando esse jogo. Imagina como o cenário esportivo geral estaria tratando esse jogo. Mas depois de acompanhar uma manhã inteirinha dos principais programas esportivos do Rio, de São Paulo, e não ver ninguém falando de Atlético e Grêmio, eu resolvi separar. Por que esse jogo é tão grande? Por que esse confronto é tão importante? E se ele fosse no eixo, com certeza seria diferente. Então, como eu expliquei na introdução, o vídeo fala sobre um dos grandes confrontos do ano no futebol brasileiro, que reservou essa semifinal de Copa do Brasil, um jogo super importante, de times que vêm conquistando títulos recentes. Então, primeiramente, eu vou botar essa folha em branco, que vocês estão vendo agora, e vou preenchendo ela com critérios, com argumentações, para mostrar quanto esse jogo é gigante, seria gigante mais ainda se fosse abraçado pela grande mídia. Coisa que não vem sendo, por desconhecimento dos grandes clubes, por desconhecimento dos clubes que estão fora de Rio, de São Paulo, até de Belo Horizonte. Mas, por exemplo, hoje eu vi um mano a mano da... Cara, pra não ser injusto, foi da Zero Hora, o Jornal Gaúcho, fazendo mano a mano entre os times de Atlético e Grêmio. E os únicos jogadores escolhidos no Atlético, se eu não me engano, foram Jonathan, para vocês terem noção, Bruno Guimarães, Cirino e Marco Rubem. Ou seja, três das piores fases do time do Atlético. Então mostra um grande desconhecimento, que são Jonathan, Cirino e Marco Rubem. Obviamente, Bruno Guimarães continua voando. Mas o primeiro ponto, o primeiro... Que eu poderia até fazer um 3 pontos, mas esse jogo pede muito mais que 3 pontos. O primeiro critério para esse jogo ser tão grande, vocês vão ver aí na folha em branco, é um jogo com os últimos dois campeões internacionais do futebol brasileiro. O Grêmio ganhou a Libertadores em 2007, o River conquistou em 2018, em 2019 ainda está viva, e o Atlético Paranaense conquistou a Sul-Americana da última temporada, do ano passado. Então só mostra a força desses dois elencos, porque o Grêmio perdeu peças importantes daquele time, perdeu Pedro Rocha, que estava no meio da conquista, se não me engano, perdeu o Fernandinho, perdeu o Arthur, o Atlético já perdeu o Odi, Camacho e Thiago Heleno estão naquela situação, perdeu o Pablo, mas são mais ou menos os mesmos esqueletos. Então mostra a força do confronto, mostra a força dos dois times. E esses dois times são muito baseados nos seus jovens. Vocês vão... Outro ponto para vocês botarem aí na folha em branco. São muito baseados nos seus jovens. São jogadores de muito futuro que estão nos dois elencos. Se você pegar no Grêmio, tem Leonardo Gomes, que é um bom lateral direito. Cebolinha, que vem jogando muito bem, jogador de seleção brasileira. Mas quem? Matheus Henrique, que é um grande substituto do Arthur. Até marca melhor que o Arthur. Eu prefiro o Matheus Henrique, é mais corajoso. O Arthur é muito burocrático, passo por... Passezinho para um lado, passezinho para o outro. Enquanto no Atlético você tem Bruno Guimarães voando, você tem Lucas Halter aparecendo, você tem Léo Pereira muito bem, você tem Rony muito bem. Então são jogadores que são basicamente o futuro da seleção brasileira, o futuro dos grandes clubes europeus vindo aqui buscar. O futuro do nosso futebol está muito nesse jogo. Pode ser exagero, o futuro do nosso futebol. Mas jogadores que obviamente vão fazer sucesso no futebol estão nesse jogo. E por isso a gente também conta com jogadores desses dois clubes nos principais clubes do futebol europeu. Vai começar a La Liga, o Campeonato Espanhol, na sexta-feira. E o torcedor do Atlético vai poder observar o Renan Lodi no Atlético de Madrid. O torcedor do Grêmio vai poder observar o Arthur no Barcelona. Então, mais um ponto, mais um itemzinho ali na folha em branco. Por que esse jogo é tão grande? Por que Atlético e Grêmio ganhou tanta importância recente pela estruturação
do Atlético pela volta das conquistas do Grêmio. Então, um jogo muito, muito, muito grande. Então, continuando com a folha em branco e seus itens que já foram preenchidos com os últimos dois campeões internacionais, jogadores de futuro e times que vêm revelando jogadores para o futebol europeu, além de jovens jogadores, jogadores indo para o futebol europeu, são times que têm medalhões que já venceram muito no futebol. Se você pegar o próprio Atlético, sem contar com o Adriano, que não pode jogar, eu errei no outro vídeo, né? Vocês até me desculpem, eu não me toquei nesse ponto, que o prazo de inscrição da Copa do Brasil termina antes. Mas você tem Lúcio, você tem Marco Rubem, você tem o próprio Jonathan, sabe? São jogadores que já conquistaram muito em suas carreiras. Isso falando de Atlético Paranaense, de Grêmio, é Jeromel, é Maicon, deixa eu pensar, é Tardelli. Então são, não é só de jovens que se fazem os dois times. Tem medalhões de muito peso, de muitas conquistas. Então é mais um ponto que engrandece esse jogo. Você consegue somar o potencial desses jovens com a carreira vitoriosa de grandes jogadores. Além disso, ultrapassando agora as quatro linhas, vamos para o banco de reservas. Você tem dois dos melhores trabalhos do futebol brasileiro, Thiago Nunes e Renato Gaúcho. Você tem técnicos que mostram um potencial absurdo no trabalho deles, que trabalhos a longo prazo valem a pena sim, se refletem em conquistas sim. Então são dois treinadores que, em questão de futebol bonito, acho que junto com o Sampaoli e Diniz, o Barroca veio um pouquinho atrás, até pela falta de qualidade das peças do time dele, que ultrapassam a desses outros times, acho que são os cinco técnicos que fazem um trabalho mais vistoso, que você tem eficiência do Carille, eficiência do Odair Helm. Então depende do seu conceito para falar melhores trabalhos, mas acho que são esses técnicos que fazem um trabalho mais vistoso, um futebol mais legal de se ver. Então você tem um duelo muito interessante no banco, com o Renato e com o Thiago Nunes. Então mais um item que engrandece esse jogo, que mostra que Atlético e Grêmio hoje estão na primeira ou talvez na segunda prateleira do futebol nacional. Mas eu acredito sim que seja na primeira. Porque você vai falar, ah, o Flamengo, que investe milhões, que bota muito dinheiro. Cara, mas o que o Flamengo fez mais que esses dois times recentemente, sabe? Então acho que são dois times que lutam, brigam lá em cima e conquistam. Isso é muito importante para marcar época, para marcar o território no futebol nacional. Agora, para completar, acho que já falei do potencial desses dois times, que são times que exportam jogadores para o primeiro mundo do futebol europeu, para os gigantes do futebol europeu. Já falei dos técnicos, já falei dos medalhões, já falei, enfim. Para terminar, eu acho que não dá para você ignorar a estrutura que esses dois clubes têm. Então você vai ter duas partidas em dois grandes estádios. Estádios que poderiam ser tranquilamente Copa do Mundo. A Arena da Baixada foi, mas a Arena do Grêmio tranquilamente poderia ser no lugar do Beira-Rio. Então, um confronto cheio de questões, cheio de pontos que mostram que Grêmio e Atlético vão ser um dos melhores jogos do ano no futebol nacional. Mas se a mídia, a grande mídia, não dá total atenção para isso, pode ficar tranquilo que a mídia independente vem dando. Então, fiquem ligados, se sintam empolgados. Como a campanha do Atlético falou, você vai perder tudo que está por vir. E tenho certeza que são dois clubes que priorizaram as Copas. E por isso vão acontecer dois grandes jogos. A torcida do Furacão não vai querer perder nada. Porque se contra o Boca foi difícil, não deu, o time mostrou algumas ineficiências. Acho que com o Grêmio a classificação é muito mais possível. E o título é muito mais possível. Porque você tem o Internacional, que as carências do elenco do Internacional estão começando a ser expostas agora. Estou falando do Internacional, que eu acho que vai passar tranquilamente do Cruzeiro. Já ganhou o primeiro jogo fora, deve ganhar em casa. A grande questão agora é quem vai ser o adversário, Atlético ou Grêmio. E o Furacão tem total condição de passar. Mas além da classificação, é um jogo que carrega muito peso, é um jogo que carrega muito futebol, é um jogo que carrega muitos conceitos técnicos. Então, é para se ver, é para se admirar, é para o Atlético do Thiago Nunes se acostumar com essas grandes noites. Se acostumando com essas grandes noites, é mais um passo para virar um dos gigantes do futebol brasileiro. Beleza, rapaziada? Tamo junto, é nóis!